porque se a gente tá pagando, a gente quer levar, né? Não. Oi, gente. Vou mostrar pra vocês como conseguir coisas grátis no avião da Latam. Vem comigo. Olha, eles dão, é só você ir lá pra trás, como eu filmei, e você pede as amenities, é assim que eles chamam, recebidos dentro do avião, uma escova de dente, pasta de dente colgate, tampão de olho, o melhor do mundo, eu trouxe até o meu da última viagem, sério, gente, e geralmente tem tampão de ouvido, tem várias coisas, então é muito legal, geralmente eles não falam que tem disponível, então chega, vai lá atrás e pega as suas lembrancinhas, porque se a gente tá pagando, a gente quer levar, né? Não. É isso, gente, estou aqui já pronta pra dormir, vou comer, almoçar, vou ver o Homem-Formiga e a Vespa que tá passando aqui, e é isso, partiu dormir, com a minha meia, com o meu tampão de olho. Dica legal é que se você estiver com fome ainda, por exemplo, teve a janta, você jantou, mas você ainda tá com fome, você pode ir lá atrás e pedir mais um prato para a aeromoça. Já tem, acho que, sei lá, 5 horas de viagem. Tô linda. E meu pai foi lá agora pedir outro prato e a moça dá. Simples.